Oi, Rodrigo. Oi, como vão? Eu não sabia que você ia ver o shopping hoje. Que eu saiba, você detesta ver vitrine? Pois é, né? Escolhe um perfuminho. Olha só, eu parcelo em até 36 vezes. Qualquer um pode ficar cheiroso. Não, obrigado. Eu não uso perfume, mas muito obrigado. Agora eu preciso ir, com licença, viu? Espera, Rodrigo. O que foi? Por que você tá desse jeito? Foi porque eu disse que eu não tinha certeza dos meus sentimentos, é isso? Não, Suzana, não foi nada que você fez e você não precisa se justificar pra mim, tá bom? E um shampoozinho, vai querer? Um desodorante, então. Sabonete. Todo mundo usa sabonete. Não, mas eu não uso sabonete, tá legal? Eu não quero comprar nada. Dá licença. Cruzes, Rodrigo, eu nunca vi você desse jeito. É porque você não me conhece, Suzana. Eu sou assim. Aliás, uma outra coisinha. Eu só me aproximei de você por causa da Letícia. Eu adorava brincar com ela, porque nós somos de mundos totalmente diferentes. Um esfoliante, então, nem pensar, né? Então, Vicky, o que você tá achando? Bom, Marina, se prepara, mulherada, que o nosso show vai começar! Marina? Eu não sei, Vicky. Que palhaçada é essa? O que vocês pensam que estão fazendo? Que coisa ridícula, gente. Rodrigo, eu não sei o que foi que eu fiz pra merecer ser tratada desse jeito. Você foi muito grosso. Eu não tenho nada a ver com isso, mas não dou conta de ficar quieta, não. Você, seu professor, foi um cavalo com a moça. Ela não liga pra mim mesmo. Se isso fosse verdade, ela não teria saído daqui desse jeito. Dona Filó, ela mentiu pra mim. É mesmo, é? Conta direito. Ela tá namorando com aquele burguesinho, o nosso chefinho, sabe? O seu chefinho, o Osvaldo. Não me diga, mas se eu soubesse disso, seria vendido muito mais coisa, ele que pagasse. Tá aí. Pra mim, é isso que ela tá pensando. Em alguém pra pagar as contas dela. Qual o problema? Nenhum. Só que se ela gosta tanto assim de dinheiro, ela que fique com ele. Porque com isso eu não consigo competir. Aliás, nem quero. Ué, quem foi? Não gostaram, não? O que é que significa isso? Ué, dona Marina, você não tava querendo contratar uns gogoboys? É, a gente veio no lugar deles. Algum problema? Vocês, hein, menina? Vocês, mas que pouca vergonha. Eu tô envergonhado por vocês. Vai! De onde você tirou essa ideia que a gente queria contratar gogoboy? Mandou um anúncio do blog da assanhada do Minas. Assanhada? Mas que anúncio? Era anúncio pra modelo, pra fazer desfile pra Vicky, ô Fernandinho. Isso aqui é o meu trabalho. Vocês estão brincando com coisa séria, gente. Vicky, me desculpa. Eu não sei o que tá acontecendo. Não. Não, desculpa não. Aliás, foi ótimo. Eles não queriam vir até aqui, então agora vão ter que trabalhar. É isso aí. Vocês não vieram até aqui ver o que tava rolando? Pois bem, tá rolando um desfile de moda. E vocês vão ser os nossos modelos. Vamos trocar eles, Maria? Oi? É, pelo visto, o corona vai chegar tão cedo. Deixa eu falar com ele em casa. Fui. Espera, Alex. O que foi? Preciso fazer uma coisa. O que você tá fazendo, Kátia? Peraí, não faz isso não, Kátia, por favor, não faz. Vai comprar sua guitarra. Aceita, Alex, por favor. Lindo! Salada! Bom, é isso, Vicky. Essa é a minha coleção Moda Praia Chique. E aí, que tal?
Um lixo. Oh, quem? Você está horrendo. Não tem nenhuma peça que preste, Marina. Você não acha que eu vou ter coragem de publicar esses trapinhos nas páginas da minha revista, acha? Mas, Vicky, eu... Não foi isso que eu mandei você fazer.